A paciente me falou que estar sozinha era um gatilho de crise de ansiedade. Isso é um gatilho de crise para você? Ela pensava que estar sozinha era um gatilho de crise por medo de não ter alguém para socorrê-la. Mas na verdade, não era nada disso. Vamos falar sobre isso agora. Bom, quem já teve uma crise de pânico pode desenvolver o que a gente chama de agorafobia, que é o medo de uma nova crise, medo, o medo disso acontecer de novo. E por medo disso, algumas pessoas começam a ficar muito apavoradas de estarem sozinhas e por entenderem que a crise é paroxística, né? Ou seja, repentina. Que elas precisam ter alguém por perto sempre e, portanto, o fato de estar sozinha é um gatilho para essas pessoas terem uma crise. Essa paciente que me falou, que eu falei logo no início do vídeo, achava que o seu medo de estar sozinha era por isso. É porque ela tinha tido uma crise, portanto, ela tinha medo de não ser socorrida, porque ela sempre achava que precisava ser socorrida. Hoje, ela não tem mais crise, ela está bem e ela continua com medo de ficar sozinha. Percebendo a história e vindo um pouco mais atrás na história de vida dela, a gente conseguiu perceber que a questão de estar sozinha não tinha nada a ver com crise de pânico. E essa é a principal mensagem desse vídeo. É preciso que a gente entenda um pouco mais da nossa própria história, a gente mergulhe um pouco mais, né, nas nossas vivências para compreender aquilo que a gente sente. Senão você vai transformar tudo em um sintoma e tudo em uma justificativa por conta de um diagnóstico. Ela sempre teve dificuldade de olhar para si mesma e de ficar em silêncio. O silêncio para ela, na verdade, a vida inteira sempre foi uma questão. Quando entrava em casa, ela tinha que ligar a televisão, nem que tivesse passando uma coisa que ela não ia assistir, simplesmente para fazer barulho. Ou tinha que ligar um rádio, ou tinha que ligar uma música, qualquer coisa. Quando não estava fazendo nada disso, sempre estava falando com alguém em uma rede social. Mas tinha que ter um barulho, alguma coisa. Sempre teve muita dificuldade de fazer as coisas sozinhas, sozinha. Nunca quis ficar sozinha para fazer nada. E diversas outras coisas que a gente foi vendo na história que ela tinha muita dificuldade. E percebendo isso, a gente começou a conversar sobre por que que o silêncio a incomodava tanto. E o silêncio a incomodava muito porque ela tinha muitas culpas, muitas questões internas relacionadas a um passado, a uma vida anterior, uma série de coisas que ela viveu. E estar sozinha dava a ela um autoencontro que ela não estava muito a fim de fazer. Ao desenvolver um quadro de pânico, que estar sozinha é uma questão, isso passou a ser a justificativa perfeita para ela não querer ficar sozinha. Gente, nós precisamos entender os motivos dos nossos barulhos internos que fazem com que a gente não goste do silêncio. Ficar sozinho nada mais é e pode ser um silêncio para nos ouvir. Quando vocês têm o tempo todo que ter barulhos, né, pessoas falando, notícias, coisas que você precisa ficar vendo. Isso é uma coisa que a gente precisa pensar. E precisa pensar porque tudo isso faz parte da nossa saúde mental. E quando a gente foca muito no sintoma, especialmente quando a gente tem uma justificativa perfeita para aquilo que sente ou para aquilo que não quer ou quer, faz com que a gente feche os olhos para o que a gente precisa ver. Então, o que eu quero te convidar nesse vídeo é olhar para dentro e perceber se você não tem muitos barulhos internos que te incomodam de ficar sozinha e por isso é que você fica mais ansiosa. E não confunda crise com incômodo.
Algumas pessoas ficam incomodadas, angustiadas em uma situação e chamam isso de crise. Crise não é isso. Isso é incômodo. Isso é angústia. E se a gente não nomear as coisas corretamente, entender de fato o que está acontecendo, compreender de fato as nossas inseguranças, as nossas dificuldades e as nossas nossos medos, né? Não necessariamente só de crise, nossos medos reais, de inclusive nos encarar, a gente fica perdendo tempo com outras coisas e com outros artifícios que a gente acha que vai nos ajudar a ficar melhor. Eu quero te convidar a se olhar, a conseguir ficar em silêncio. Se você não conseguir ficar em silêncio com você, se você tem muitas questões com ficar sozinho, e eu não estou falando aqui de solidão, né? Eu não estou falando, inclusive, de alguém que não tem nenhuma assistência. Eu estou falando do incômodo de estar sozinho em alguns momentos. Se você tem isso, dá uma olhada. Qual é o barulho interno? Qual é o grito que te causa tantos sintomas para que você possa lidar com isso melhor e não fugir mais dessa dor na sua vida? Porque às vezes a gente não tem como evitar dores, né? A gente não tem como evitar dores, mas a gente tem como melhorar a forma de lidar com elas. Às vezes a gente precisa da ajuda de um profissional para isso. Às vezes a gente precisa meditar. Às vezes a gente precisa silenciar e entender e se disponibilizar a entender. Acima de tudo, se disponibilizar a se entender. Sem olhar para o lado, um monte de coisa, procurando um monte de solução mágica. Às vezes o caminho é complexo, mas o olhar para a primeira questão que você precisa fazer. A primeira coisa que você precisa fazer é simples, é olhar para você. E aí sim, você vai poder chamar de crise o que é crise, de incômodo o que é incômodo, de angústia o que é angústia, de medo o que é medo. E poder relacionar as coisas da forma correta. Certo? Espero que esse vídeo, um pouco mais de reflexão e não de explicação de sintomatologia, possa ter te ajudado. Se você não está inscrito nesse canal, me inscreva-se e olha lá os outros vídeos que eu falei de questões que podem te ajudar relacionadas à ansiedade. E eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até lá!